Salve, galera! É sempre muito emocionante falar desse tomo sensacional que é a minha querida Dungeons and Dragons Rule Cyclopedia. esse tomo sensacional do Dungeons and Dragons que eu já apresentei aqui no canal. E o que eu vou falar hoje no vídeo é um pouquinho de um XP que eu acho muito legal e que eu acho que faltou que é você usar esse livro como um kit de jogo que ele se propõe, que é uma pegada muito legal. Imagina que quando eu jogava usando a Rude Cyclopedia, lá nos anos 90, a gente não tinha acesso a outros módulos de aventura, caixas, a esses sistemas completos de módulos de jogo... Que a gente tem hoje. E se você não tiver, né? Vou pegar um exemplo. Eu já apresentei muito aqui no canal, eu falo muito, por exemplo, do Forbidden Caverns of Archaia. Ele é um livraço, olha só, quase do tamanho. Se eu vou biar mais ou menos o mesmo tamanho da Rule Encyclopedia. E ele é um, jo um módulo de jogo, uma mega dungeon com bioma em volta. Já fiz uma apresentação dele. Então você pode pegar esse material incrível e usar a Rule Encyclopedia para jogar com ele. Né? Já mostrei isso um pouco aqui. Mas se você não tem esse bioma incrível, se você não quer, qual que é a alternativa? E eu vou mostrar uma proposta que é alternativa para você, até para fazer uma brincadeira que eu acho muito prazerosa, que é criar o seu próprio setting de jogo. Né? Criar o seu mini bioma, eu vou chamar aqui de... Do, onde você tem um ponto de apoio, né? Eu vou chamar aqui de conje, conjecturas, onde você tem ali um ponto de apoio, ponto de interesse em volta, eu vou mostrar alguns capítulos que a gente vai usar para fazer essa brincadeira aqui no canal... Usando só conteúdo da Rules Cyclopedia... Que resgata um pouco uma, um estilo que eu usava muito lá nos anos 90... Que eu deixei de usar por muitas décadas e que eu estou... Resgato agora, fazendo umas brincadeiras de vez em quando e é muito prazeroso, né? A gente vai usar o capítulo 7 de Encontros e Evasão, principalmente a tabela de encontros... Lá da página 91... A gente vai usar... O capítulo 14 de criaturas e o capítulo 16 de tesouros. Então, são os principais. A gente vai usar, então, ferramentas desse material nesses três capítulos. O capítulo 7, página 91, né? Essas tabelinhas de encontro aqui, ó. Encontros, página 97, página 91. A gente vai usar um pouco desses encontros, dessa pegada do, desse tomo. Olha as tabelas que estão aqui, né? Ele tem encontros de cidade. Um conteúdo muito rico para a gente usar. Encontros no Selvagem. A gente vai usar então essas tabelinhas para gerar no Bestiário, usando o Bestiário e os Tesouros, o Bestiário capítulo 14 e os Tesouros. O bestiário do capítulo 14 aqui, esse bestiário. E o capítulo 16, os tesouros, para a gente gerar, gerar essa conjectura e esse assentamento usando isso aqui. Para a gente brincar, eu vou pegar como referência o material da The Keep on the Borderlands. Eu não vou, a gente não vai usar aqui Keep on the Borderlands. A gente vai só pegá-la como referência. A gente vai pegar, na verdade, esse mini bioma né, que o Gygax nos apresenta. Que é a região onde tem o forte. Então a gente tem aqui, repare no mapa original: a gente tem a Keep, que é um ponto de apoio que eu chamo, né? pode ser uma cidade, um vilarejo, uma torre. No, no, no módulo The Keep on the Borderlands, ele é a Keep. E ele tem seis pontos de seis pontos de interesse aqui nesse entorno desse mapa. Quais são eles? Ele tem o um, 1, um, se você. Olha como é que é difícil. O um, 1, essa região meio alagada, meio pantanosa aqui, é o um. 1. Ele tem o 2. Tem aranhas gigantes nessa floresta, nesse bosque. Aí ele tem o 3, que fica por aqui, aqui, ó. O 3 nessa região de colinas. Tem o eremita, né? O, o andarilho, que fica aqui na região 4. E são quatro pontos de interesse. E os 5 e 6 é a Cave of the Unknown e a Caves of Cause. As Cavernas do Caos e a Caverna do Desconhecido. A Caverna do Desconhecido. O Gygax não, não trabalha lá no módulo, ele deixa pra gente criar o que quiser, se a gente quiser. E a caverna do Caos é um complexo nessa região cavernosa, tá vendo as caverninhas aqui, ó? É um complexo aonde tem guerras tribais, um monte de problemas aqui, que é um ponto de interesse de você do Forte lá também, mas tem, são seis pontos. É isso que a gente vai fazer aqui brincando. a gente vai ali pro Roll, a gente vai ali pro Roll 20, né? A gente vai brincar usando esse módulo como referência, mas não vamos usar o um módulo só com o conteúdo desse kit. Para mostrar um pouquinho que eu acho muito legal, uma proposta diferente de você jogar, preparar setting de jogo, que é um XP que eu acho muito válido. Então vamos lá para o Roll20. E agora, pessoal, eu estou aqui dentro do Roll20, eu já suportei o mapa. Do módulo da equipe on the borderlands que a gente vai usar como referência, esse bioma sensacional, que é uma escola de como construir esses mini biomas. Se a gente olhar essa grade aqui, é uma grade quadriculada, e a escala, a gente, é sempre importante olhar a escala. né? Então a gente vai olhar aqui em cima, ó, o norte. Ó lá Se a gente pegar aqui as referências do mapa, ó, o norte está para cá. E a escala desse mapa está nos falando que cada quadradinho. Significa 100 jardas. Para quem não sabe, eu peguei um conversor genérico aqui de jardas. Você pode bater na internet, conversor de jardas para metros. Aí você clica lá, ó, quantas jardas? Eu quero 100 jardas. E são 91 metros. Então, a gente vai assumir uma conversão mais ou menos de 1 para 1, para não ficar tão problemático. A gente precisa de uma, de uma intuição no jogo. Então, dá mais ou menos 1 para 1. Então significa que cada quadradinho aqui. Tem mais ou menos 100 metros. Isso já é uma referência para a gente. Lembrando que na, na, na proposta da equipe on the borderlands, a gente tem sempre um ponto de apoio que no módulo é a da equipe, que para mim é uma escola muito legal para mostrar que é importante para os personagens ter esse que eu vou chamar de ponto de apoio, um assentamento. Pode ser um forte, um vilarejo, uma torre, uma cidade. No caso desse módulo, é a própria fortaleza, né a da equipe. Que fica na fronteira de um reino, numa região fronteiriça. Nesse módulo, tem seis pontos de interesse principais. A gente tem nessa região pantanosa, nessa região alagada, o ponto de interesse 1, ali tem criaturas que vivem ali, a gente pode assumir que isso é um covil. A gente tem na região florestal o ponto 2, que são aranhas gigantes. Que também a gente pode assumir que é um covil, só para a gente entender como funciona esse, essa organização. Aqui essas linhas, se a gente olhar aqui embaixo, são linhas. Cadê? São linhas de contorno, tá vendo? regiões elevadas. Então, aqui nessa região tem um outro covil. Aqui no 4 vive um eremita, né? no meio dessas florestas montanhosas, tem um outro covil. O Gygax deixa o Cave of the Unknown, ele deixa aberto, que é essa região aqui, ó, é uma caverna, ele deixa em aberto para o mestre do jogo, em cada módulo, desenvolver o que ele quiser ali ou não colocar nada. E tem esse complexo de cavernas, esse monte de cavernas aqui nessa região montanhosa, que é uma proposta, onde tem várias tribos, um conflito tribal, e ali pode ser explorado também. É, com interações sociais, com intrigas, com boas sacadas, uma proposta nessa fronteira de duelo. Isso vai ser a nossa inspiração para o jogo, para a gente construir o nosso módulo. A gente vai, o que, que a gente vai fazer para brincar? Eu tive uma ideia. Eu trouxe aqui, ó. Se a gente trouxer o nosso jogo para o mapa, The Outdoor Survival. Se você olhar aqui embaixo, ó, olha aqui, é esse mapa aqui, ó, o Outdoor Survival. É o mapa, é o primeiro mapa de referência do Dungeons and Dragons original para fazer proposta de Hexcrawl, proposta de explorar os ermos. A gente pode, na nossa brincadeira, até alocar esse forte em algum lugar desse mapa, eventualmente, mas hoje não. Hoje o que a gente vai fazer? Eu trouxe aqui um mapa paralelo, que é um mapinha da equipe, mas ele não tá ambientado. Ele não tem aqueles números que eu tinha colocado naquela região alagada, tá vendo? Ele não tem nada. O que, que a gente pode fazer de brincadeira? A gente pode assumir que o nosso cenário ele seria o cenário do módulo do Gaigax, da equipe on the borderlands, uns 100 anos depois. Trocou liderança, trocou governos, houve conflitos, mudou muita coisa nesse bioma. O que, que mudou? Isso eu estou falando 100, pode ser 200, 300, né? A gente, por enquanto, não precisa se preocupar disso, mas algumas centenas de anos depois. O próprio forte. Ele vai estar em ruínas. Então a gente vai assumir que esse forte está em ruínas. Ele não é mais um ponto de apoio de interesse. O que vai ser o nosso ponto de apoio de interesse? Eu vou pegar para a gente brincar. Vai ser o módulo do fanzine que eu já apresentei aqui no canal, que é a Vila Armênia. Eu vou mostrar aqui, ó. Isso aqui eu já apresentei no canal, é uma proposta com essa arte incrível do Castilho da Capa, que é uma vila itinerante. Ali é também um ponto de apoio, os personagens podem ali fazer comércio, contratar auxiliares, descansar, contratar através de alquimia, poções, poções de descanso, né, aqueles ungüentos alquímicos para descansar. Cicatrizantes, ali tem uma série de interações de equipamentos, tem mascates, é uma vila que viaja de ponto em ponto, é uma vila ambulante, e a gente vai brincar com ela. Essa vila vai ser o nosso ponto de apoio e não o forte, como é proposto no módulo original. Então o que, que a gente vai fazer? A gente vai pegar aqui dentro do Rovinte, eu vou pegar um token, que vai ser essa vila. Estão vendo aí? Eu vou diminuir ele aqui. Colocar ele bem pequenininho. Ó. E esse token vai ser a vila itinerante que vai estar tá aqui. Já está na escala traduzida. Se a gente pegar aqui no rex, cada hexágono, então ele está cruzando mais ou menos 200 metros. Está vendo? Isso significa que do centro de um hexágono ao outro, a gente tem ele próximo de 200 metros. E para cruzar de uma face do hexágono a outra, próximo de 200 metros. Beleza. Então a gente vai colocar essa equipe a mais ou menos ó, um quilômetro do forte. A gente pode até colocá-la mais longe. Quer colocá-la aqui? A gente pode colocá-la aqui. Está ainda mais longe do forte. Então, a gente colocou esse vilarejo a 2 quilômetros do forte. O que, que tem aqui em volta? A gente tem aqueles pontos de apoio, né, que eu vou marcar aqui. Ó. A gente tem, por exemplo, aqui nessa região alagada, aquele ponto que era 1. Um. Opa, vamos colocar ele dentro do forte. né? Vamos colocar ele dentro do hexágono para ficar mais organizado. A gente vai chamar ele de 1. Um. Deixa eu pegar aqui. Vamos colocar ele aqui. 1, um. só para localizar. Aonde estavam as aranhas vão ser o 2. Aqui nessa região montanhosa, 3. A gente vai construir igual, mas outros pontos totalmente diferentes. Né? O Eremito 4, a Caverna do Desconhecido 5, aonde tem as... o Complexo de Cavernas do Caos 6, e o nosso Forte em Ruínas. Vai ser um sete, ele vai ser uma ruína. Beleza! A gente vai construir esse, esse bioma com esses sete pontos de apoio algumas centenas de anos depois e a nossa vila itinerante veio viajando e se alocou ali na margem do rio. Deixa eu descer aqui. Ela se alocou ali na margem desse rio e ela tá ali, nosso ponto de apoio. A gente, isso depois da história a gente pode pensar, cada um vai pensar no seu jogo como quer de repente essa vila né que tem são veteranos que trabalham na vila eles chegaram ali com a ideia de ser um ponto de apoio de chegar ali nas fronteiras de um novo nobre um novo duque um novo conde um novo barão que assumiu essas terras é uma região é, de transição extremamente conflituosa e essa vila por contrato apartou ali né apontou ali ali tem caçadores tem, tem guerreiros soldados veteranos contratados com esse contrato com o nobre e eles ficam ali naquele lugar para tentar manter a paz na região e aventureiros oportunistas mercenários pares da sociedade chegam nessa região fronteiriça em, é, em busca de aventuras em busca de em busca de ouro e glória então eles estão ali naquele vilarejo é onde vai ser o nosso ponto de apoio beleza e aí qual que é a brincadeira eu quero gerar esses sete pontos de interesse para a gente propor um jogo sandbox dentro aqui desse biominha que é a Keep on the Borderlands alocado onde você quiser essa é a proposta hoje para a gente fazer a brincadeira eu vou propor no próprio forte esse forte em ruínas o que que tem ali é isso que a gente vai fazer gerando com a rule Cyclopedia Tá aqui a nossa querida Rule Cyclopedia e a gente vai começar a brincar com ela para gerar esses covis. Então vamos lá. Vamos brincar aqui com ela. A gente vem aqui, eu falei lá que a gente vai usar o capítulo 14, 16 e 7, né? O capítulo 7 é o capítulo de encontros, a gente vai usar ele para gerar os nossos covis de criatura. Então a gente tem aqui diversos conteúdos em relação a isso. Essa tabelinha aqui, ó. Que eu acho muito legal. Essa tabelinha aqui. É a tabelinha de reação. A gente... Ela, você vai gerar com 2D6. E você vai avaliar a reação da criatura que está ali. A gente pode usar ela. Eu já coloquei dentro do roll Mas ela é boa usar um pouco antes da chance de encontro. Para indicar o mestre que está jogando junto. Que tipo de comportamento tem aquela criatura. Mas eu já coloquei ela ali. Para a gente poder brincar com ela. Agora aqui a gente vai nesses sete pontos de interesse gerar nessa região na região das, das, da mata lá a região florestal na região montanhosa nas colinas o que tem ali a gente no alagado a gente vai gerar vários covis no rio a gente pode gerar mas hoje para brincar a gente vai usar esse aqui que é a região montanhosa para gerar o primeiro que vai ser a, a ruína desse forte que era a de equipe onde borderlands que hoje é uma ruína tá ali o que, que tem ali, que tipo de criatura tem ali? Então é só jogar um D8, vamos jogar um D8 e avaliar que tipo de criatura tem primeiro pra gente começar a gerar, começar a brincar. Vamos lá. Rola um D8 e vamos ver. Sete! Vamos lá ver o que, que é o 7. Fecha aqui. Vamos lá na Cyclope Dragon! E cara, começamos quente. Eu Alô, dragão, para quem lembra dessa brincadeira aí. Vamos lá. Aqui, ó. Região montanhosa. A gente vai rolar um D12 para avaliar. Opa, né aqui não, que isso aqui é animais. Eu tô já na tabela errada. Vamos descer aqui, ó. É, foi dragão, né? Então vamos lá. Dragão, cadê? Onde tem dragão? Flyer Swim. Aqui, dragão. Vamos rolar. Um D12 para ver que tipo de dragão habita ali nesse covil. Que agora é a ruína do que foi o forte. Vamos rolar um D12 e ver. Né? Vamos rolar, é só clicar aqui, um D12. 12. O que, que é o 12? Caramba, é uma salamandra. Uma salamandra do, de, de gelo. Que doideira! Vamos lá, vamos ver o que, que é isso, cara. Salamandra, vamos descer aqui no 14. Né, agora a gente vai no bestiário. Então ali tem um covil de salamandras. Que maneiro, cara. Salamandra de gelo, nessa né? Roast salamandra. Vamos ver, cara. Eu acho que eu nunca criei um covil de salamandra. Muito legal. Vamos ver qual é. Vamos ver junto aqui, brincando. R-S-T-U-M-O. -o. Salamandra pra cima aqui. Que doideira. Covil de salamandras. Ah, deixa eu mostrar uma coisa pra vocês. Nesse capítulo aqui de monstros, antes da gente. E lá na salamandra, é bom, a gente, é bom mostrar isso que nem todo mundo sabe. Que esse gerador aqui é muito legal. Olha só. Quando você vier aqui, deixa eu subir mais. O view aqui inicial monstros. Tem que subir mais um pouquinho. Capítulo 14. Lá no começo do capítulo 14. Ó. Aqui, ó. A gente está aqui. Ele vai descrevendo o que, que significa tudo isso. né As estatísticas, as criaturas, ó, tem tudo aqui tem um ponto que é muito legal que é esse aqui ó o número das criaturas né number of appearing eu vou mostrar eles que eu acho importante para a gente poder mostrar isso que a gente está gerando ele está falando aqui que esse número ele mostra o primeiro ponto ele mostra o número de criaturas que podem ser encontradas numa dungeon O primeiro número é isso você vai ver lá nas criaturas quando a gente abrir lá e o que está entre parênteses é o número de criaturas olha aqui em cima que pode ser encontrada nos ermos. Olha lá, outdoor in wilderness. E no covil, a gente está gerando um covil, a gente não está gerando encontro aleatório. Então, quando a gente for usar o covil, está escrito aqui, ó. Se a criatura for no seu lar, né, no seu covil, você pode usar o um número que gera, multiplicado em até 5. Então, vamos ver aí. Olha que loucura, cara. É um covil de salamandras, de gelo. Né, de Frost Salamander que vive ali. Então a gente vai lá no S agora. Agora que a gente já viu como é que funciona. A gente vai no S fazer essa brincadeira: RS. RS. Salamandras. Vamos lá ver essa doideira: Ó, Salamandras. Tá vendo? Tem a salamandra de fogo e tem a salamandra de gelo. Então a gente vai gerar o número. Cadê o number of appearing? 1D3. Um um D3. Só que a gente, tanto no Covil quanto em Dungeon, é tanto em Dungeon quanto no, em ermos, ela tem um D3. Só que a gente está gerando dentro do Covil, que é até vezes 5. Então o que, que a gente vai fazer? Vamos brincar? A gente vai gerar 5D3. Salamandras que tem ali. 5D3. Né? Como vocês não vão conseguir ver o D3, porque aqui no Roll 20 a gente não tem o D3, eu vou rolar. É, 1 e 2 vale 1, 3 e 4 vale 2, 5 e 6 vale 5. Eu vou rolar 5d6 e a gente vai contar aqui né, como se fosse 5d3. Vamos lá. Ó, abriu aí para vocês. Ó, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. 11 salamandras foram gera geradas ali. Então vamos começar aqui. Eu vou abrir aqui um handout. Ó, vou colocar ruínas do forte. Tá vendo aí, ruínas do forte tá aparecendo? Ruínas do forte. E eu vou notar aqui que é um covil de salamandras do tipo frost. Tem quantas? 11. A gente gerou aqui, ó. Tem 11 no covil. Agora Vamos ver o comportamento delas. Vamos Extrair algumas informações, né? A gente tem aqui, ó, a tabelinha de reação delas, que eu já trouxe aqui para o ouvinte para a gente ver o comportamento delas. Como é que elas estão, né? É claro que você pode usar isso mais próximo do jogo, mas eu só quero aqui mostrar esses guias, que esse gerador vai nos dando informações. Então, o que, que esses guias no diz, nos diz? Vamos ver aqui como é que elas estão, né? Então, vamos gerar aqui 2D6 e aí ó, deixa eu tirar aqui da frente deu 6. o que que o 6 fala na tabela de reação seis ó, elas estão agressivas tá vendo rolou alguma coisa ali que elas estão agressivas aí o que, que eu gosto de fazer vamos tirar um de 3 né dessas salamandras que são as que andam na região né nos encontros ali nos entornos da ruína então o que, que a gente já sabe aqui na nossa brincadeira ó? que esse esse forte aqui, as ruínas desse forte, viram um covil de salamandras. Essas salamandras estão agressivas, aconteceu alguma coisa que gerou uma agressividade ali dentro. E a gente pode assumir que, num certo raio, isso você pode pensar, né? não sei se uns 200, 300 metros, meio quilômetro talvez, é uma área que elas saem para caçar, para monitorar. Isso a gente pode pensar depois. Mas nessa área, elas saem em um de 3 e elas estão extremamente agressivas. Então elas costumam sair. A gente pode gerar aqui agora. Ó, elas costumam sair de pares. Ou seja, das 11 lá, duas costumam sair de vez em quando para monitorar, para caçar, para fazer algo em volta. E, e as demais as outras 9 ficam lá dentro. Se a gente voltar aqui. Deixa eu mostrar aqui para vocês uma informação também que eu não mostrei. Mas olha lá. No Number of Appearing. Olha o que fala lá também. Tem uma outra coisa que eu esqueci de mostrar deixa eu voltar lá em cima, lá, aqui em cima ele está mostrando as criaturas, né? deixa eu descer aqui, opa, aqui, ó. no number of a ele fala assim, ó, se elas estiverem, se elas tiverem no seu covil, aqui, ó, o total se elas estiverem dentro do seu covil, até metade delas são jovens demais ou velhas demais, né? essa é a organização que ele dá de orientação, então, o que, que a gente pode assumir? Elas são 11 salamandras. A gente pode assumir que tem metade ali, que são cinco, Que é, algumas delas, duas ou três delas, são filhotinhos. E tem duas, né? A gente pode colocar aqui é uma. Tem uma que é muito. É um, tem um Bom, Vamos escrever. Vamos organizar isso aqui para não ficar muito bagunçado. Olha que legal. Eu tenho um prazer muito grande gerando isso desse jeito. Como é que a gente vai falar? Ó? Então, dessas 11 salamandras, a gente vai colocar que tem um ancião. Esse ancião ele já é fraco, ele não é tão capaz de combater, mas vamos pensar a função dele. Tem quatro que são filhotes, elas são bem filhotes, então sobram seis. Dessas seis, elas costumam sair, caçam, monitoram os arredores aos pares. Escrevi errado aqui com três R's. Os arredores aos pares. Olha lá. Apareceu aí, ó. Comecei a fazer as anotações. Então, nessa desse covil que tem 11 salamandras, elas têm seis em idade adulta, quatro filhotes. Eu, eu fiz aqui por minha conta, né? Se você quiser sortear, quer sortear? Vamos sortear, né? Vamos sortear, vamos fazer um d6. Um d6 delas são são, vamos ver aqui um d, ah, mas tem que ser metade. Não, então deixa assim mesmo. Vamos deixar assim para não ficar tão discrepante com a proposta que é metade. Agora vamos avaliar, vamos voltar lá na salamandra, né? deixa eu pegar aqui. Vamos voltar lá para ler a salamandra. Perdi a página. e tem notado a página. Mas aqui a gente acha rapidinho. OPQRS. Deve estar aqui para cima. Salamandras. Vamos, vamos ler elas. Ó. Uma coisa legal. Esse, esse gráfico sempre nos dá inteligência. tá vendo? Ó? A inteligência ela é um parâmetro legal para você avaliar comportamento. Como que ela pensa. Como é que ela se organiza. E aqui a inteligência 1 ela é uma inteligência animal. Né? Então a ideia é que ela é bem bestial. Elas não têm uma organização... Racional, culto, esse tipo de coisa. Elas são bem selvagens. E aí tem o um texto explicando, né? Elas são criaturas, inclusive, de outros planos, de outros planos né? Outros planos. É, beleza. Vamos ler a Frost, né? Ó, tá dando pra ler aí, ó. Esse aqui é o texto da Frost Salamander. Vamos ver. É, esse monstro tem seis patas, tá vendo? É, azuladas com. com... Com estilo azulado ou esbranquiçado, e quando eles não quando eles não estão no seu plano, eles preferem regiões mais gélidas, né? Então, a gente, essa região montanhosa que a gente vai alocar em algum lugar já é uma região já bem gélida, uma região de clima ali temperado, montanhoso, legal, funciona bem. O é, que mais? Aí ele fala o tamanho deles, eles. Beleza, aqui eu acho que não tem nada. ao o terreno. Plano do fogo ou do gelo. Mas elas estão no nosso plano. Por que, que essas salamandras montaram um covil ali, cara? Depois a gente vai ter que pensar nisso, né? O que, que elas fizeram ali? Mas vamos lá. Tipo de tesouro. Tipo de tesouro E. Vamos lá agora. Eu falei que a gente usou o capítulo de encontros para gerar os covis. E o capítulo de criaturas para a gente avaliar as criaturas. E vamos olhar o tesouro para a gente ver o que, que tem lá no covil dela. Vamos lá no capítulo 16 para a gente avaliar o tesouro. Capítulo 16, tá aqui, ó. A gente vai sortear agora o tesouro E. Né? O tesouro delas é o tesouro E. Vamos ver que tipo de tesouro tem ali. E a gente pode até ver o tesouro carregado. Para essas que fazem esse monitoramento, a gente pode avaliar essas, o que, que elas carregam normalmente quando elas estão caçando, fazendo os, os a ronda dela, né? Então vamos lá. Vamos lá fazer esse sorteio aqui. Tesouro E, ó. O tesouro o E. Aqui a gente está gerando. Ó, sempre na tabela de tesouro tem o tesouro do Covil, né, no lar. E aqui embaixo tem o tesouro carregado. Vamos ver o E. O E não tem tesouro carregado. Ó, então significa que essas salamandras. Esse estilo de tesouro para essas criaturas significa que ela não anda com tesouros. Isso é legal também. Eles já criam uma tabela aqui na encyclopede, já tem essa tabela que nos direciona isso. O tipo de tesouro faz sentido essa criatura carregar ou não? Então ela já dá uma letra com criaturas que não carregam normalmente tesouro. Então, o que é o caso da salamandra, é o E só tem tesouro em covil. Então a gente vai olhar aqui, ó. Aqui está a linha de tesouros no covil, tá vendo? Moedas. E aqui está a linha de gemas, joias, itens mágicos. Vamos ver, então vamos gerar. Então, primeiro a gente tem 5%, 30, 25, 25 e nada. Então, vamos ver. Vamos lá gerar para a gente ver como que vai ser né? essa brincadeira aí em cima das porcentagens. Agora é hora de jogar The 100 Rola um The 100 5%. Ó, não tem nada. A segunda porcentagem. Opa, deixa eu tirar aqui. Deu 3. Opa! Opa! Vamos ver o que, que é a segunda tabela. Tem peças de prata. Deixa eu mostrar uma coisa. Sempre é aos milhares, tá? Então tem um D12 moedas de prata vezes 1.000. Vamos lá, vamos rolar, um D12. Pra gente gerar o nosso tesouro desse covil de salamandros muito bizarro. Vamos lá, um D12. Tem mil peças de prata. Deixa eu. Salamandras um pouquinho de tesouro. Tesouro. 1K peça de prata. tô anotando lá. Tesouro no Covil. Vamos continuar gerando a nossa porcentagem. Um de 100 25, eu acho que deu, hein? Vamos lá ver. 25 moedas de elétron. Deu na conta, cara. Um D4 vezes mil. Olha só que doideira, cara. Vamos ver. Um D4 vezes mil. Opa, não rolou? Mandei rolar um D4 aqui. 4K moedas de electron. Legal, legal, legal. Moeda de electron, depois eu mostro ele para vocês a conversão. 4K peças de elétron e aí depois já pensar o que que elas estão fazendo com essas peças de elétron né é... que mais vamos lá mais uma porcentagem aqui agora a chance de ter moedas de ouro Deixa eu tirar isso aqui da frente para de enrolar rolar aí na tela 34 Será que deu vamos lá moedas de ouro 25% não tem e não tem nada de moeda de platina então esse tesouro já foi vamos embaixo

Ah cara, não mostrei para vocês. Ó. Deu 0,5, gema deu 55, não apareceu. Então tem joias. Vamos voltar lá. Saiu joias, um D10 joias. Vamos rolar aqui um D10. Pega aqui um D10. Rola um D10. Ela tem 5 joias nesse covil. Vamos lá. Isso aqui é legal porque isso vai informando para a gente ir construindo o cenário em volta é 5. Ué, por que que não aceitou aqui, gente? Ele vai construindo o cenário em volta pra gente entender o ambiente desse covil, né? Faltou gerar tesouro especial 15% e itens mágicos 25%. Vamos lá, vamos voltar pro roll Tesouro especial 25% e itens mágicos 25%. Vamos lá. Tesouro especial, nada itens mágicos Nada, 89. Então vamos lá, vamos voltar aqui. O que, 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 que saiu ali? Joias. Então ela tem essas moedas e tem joias. Vamos ver aqui embaixo joias. Para quem não sabe, aqui tem a conversão. Quer ver onde que tem a conversão? Ah, depois eu mostro a conversão das moedas de elétron. Ah, tá aqui embaixo. Ó. Aqui tem a conversão. Ó. As moedas de elétron, tá vendo aqui? Ó, elas valem duas moedas de elétron, valem uma moeda de ouro. Que vale 10 moedas de prata, que vale 100 de cobre, que vale meia de um, um quinto da de platina. Beleza. Agora saem os joias. Aqui tem gemas. A gente tem também a opção, tá? Se você não quiser sortear, se você quiser mais rápido, se for... Tá gerando na hora, ao vivo, né? Se tá na hora do jogo, você gerou um encontro. Você pode pegar direto aqui, ó. Direto o sorteio. Mas eu gosto de sortear. Saiu joias, vamos ver. Variação das gemas aqui, ó, joias. A gente vai rolar um d100 para avaliar que tipo de joia é, tem o valor, tem o peso, tá vendo? Em 100N. Vamos rolar um d100 aqui. Ah, o d100 vai continuar aqui, ó. Vamos rolar, então são 5 d100, cara. Vamos rolar esses 5 d100 aí e aí a gente analisa, vamos lá. Voltei aqui pro roll 20, ó, pra gente poder gerar agora essas joias, 5 d100. Vamos lá. 5 de 100. Por isso que eu gosto desse tesouro emergente, ó. 47. Vamos rolar tudo aqui no 20 da vez, depois a gente olha. 47 88 53 96, ó, oh, cara, saiu umas joias caríssimas. 94. Que isso, cara? Vamos voltar lá. Vamos voltar lá, eu tô com com a nota aqui no chat, a gente vai olhando, ó.

1, 2, um, 88 e 53, duas vezes aqui. Olha isso, cara. Tem duas joias de 5.000, uma joia de 7.500, uma joia de 20 mil e uma joia de 30 mil. Que loucura, cara. Que doideira! Vamos anotar lá, né? Duas de 5K. Vamos voltar lá no Row 20 para a gente não perder essa informação. Vamos voltar lá no ouvinte. É... Duas de 5K. Que maneiro, cara. Que doideira. Duas vezes 5K. Uma de 7.500. Deixa eu tirar essas joias aqui para baixo. Uma de 7.500. Uma de 20.000. E uma de 30 mil. Beleza, está anotado aí. Estão vendo ali. Agora a gente pode olhar que tipo de joia é essa para ir dando mais informação ainda, né? Olha lá. Aqui embaixo ó, tem o um tipo de joia. Então a de 5K está aqui as outras são nessa faixa, tá vendo? A gente pode sortear aqui que tipo de joia é essa. Por enquanto, a gente não precisa aqui para nós, não. A gente está só gerando. A gente pode saber depois né que tipo de joia é para a gente fazer antecipação, trabalhar isso. Beleza. Cara, então vamos voltar aqui no Roll20 agora para gente, a pra gente pensar um pouquinho. Olha o que, que a gente gerou. Ó. Hoje, no primeiro dia, a gente gerou o que, que tem nas ruínas do forte, do antigo forte, que era a da equipe On the, the Borderlands, algumas centenas de anos depois. A Vila Armênia foi colocada nessa fronteira, nessa região fronteiriça, com uma nova meta que a gente vai pensar na história. Por que, que se contratou os, os veteranos do vilarejo, dessa vila ambulante, para ela se assentar ali na fronteira do reino? Ela veio ali, por exemplo, para manter uma segurança. Centenas de anos depois, um barão local reconquistou essa região e ele quer assentar. Contratou essa vila para ficar mais adiante nas suas terras, porque é uma região muito conflituosa. São envia é enviado para essa vila uma série de jovens aventureiros. É uma série de jovens que são pares da sociedade, né? bastardo, é, é, pessoas acusadas, bandidos, são enviados para ali, para dentro desse suporte, dentro dessa vila, eles vão testar a sorte. Em busca de ouro e glória, eles vão tentar mudar a própria realidade, em cima desses conflitos, desse bioma que a gente está gerando. Então, se eles conseguirem né, o sucesso dos personagens, cada jogador vai bolar o seu próprio objetivo. Mas a ideia é ele conquistar tesouros, ele conquistar fama, conquistar espaço para que seja recompensado, seja bem visto pelo reino. O que, que tem nesse, nessa região fronteiriça e por que, que ela interessa? O que a gente sabe é que o antigo forte agora é o, é o lugar onde tem salamandras de fogo. Essas salamandras de fogo elas fazem monitoramento nos arredores, a gente pode colocar aqui até um quilômetro. O que vai ser chance de encontro aleatório? Então, a gente sabe que se os personagens estiverem navegando por esses mapas em hexágono até um km do forte, sempre que tivesse chance de aleatória aleatório, a nossa primeira tabela, a gente vai já gerar aqui, ó, tabela de encontro aleatório na região do forte. Tá vendo? A gente pode gerar aqui um handout, colocar é, região 1. A gente vai criando umas, umas subzonas aqui, ó, região 1. E nessa região 1 a gente já sabe que um dos encontros são salamandras, salamandras de gelo, né? E é sempre um D3, normalmente aos pares. Então, sempre um D3, normalmente duas, que a gente já sortiu ali, olha que legal. E aí a gente já sabe isso. Olha como é que essa informação é legal. Então a gente pode pensar como é que está o um ambiente desse forte, o que, que aconteceu nele para ele ser o covil dessas salamandras. Quem é essa salamandra anciã que está ali? A gente já começou a construir o bioma, e esse é só o primeiro. Depois a gente vai pensar nessa região pantanosa aqui que covil tem aqui que tá relativamente próximo, ó, meio quilômetro da vila. O que que vive nessas florestas aqui, né, que eram as aranhas? Quem que vive ali? Que criatura tá ali? Será que são as mesmas aranhas? A gente vai sortear lá, ó. Se a gente voltar aqui, se a gente voltar aqui na na região de sorteio, lá na página no capítulo 7, ó, aonde a gente gerou a gente vai usar isso nos próximos vídeos. Essa é a minha proposta. né? Aqui de, aqui da cidade. Vamos pegar aqui nos, nos ermos. Ó. Olha aqui. Aqui a gente gerou da montanha. A gente vai usar na região da floresta esse aqui. A gente vai usar naquela região do alagado isso aqui. Para a gente gerando que tipo de criatura tem ali. Na, a gente ainda vai usar a montanha mais vezes. Que tipo de criatura tem. Que, é, que, né, que tipo de criatura que habita as cavernas do caos? A caverna do desconhecido. A gente pode ir pensando em cima disso. Ah, cara, eu acho que o castelo a gente poderia ter usado essa tabela aqui, hein? Olha lá, agora que eu tô vendo, tem um assentamento aqui, castelo. A gente usou uma ruína, né? A gente poderia ter usado, mas como tem dragão aqui no oito, teria sido um animal, né? Mas tudo bem. A gente eu já usei aqui o da montanha para ruína porque é uma região montanhosa não tem problema não poderia ter usado essa mas tudo bem usei essa aqui e agora a gente tem então o nosso primeiro o nosso primeiro é, covil desse bioma que a gente está construindo algumas centenas de anos depois do da história né daquele mapa da Keep on the borderlands para nova proposta de jogo usando o mesmo mapa essa é a proposta desse usar esse kit de jogo que é a Cyclopedia para ir ambientando e criando o seu. E se você gostou, se inscreva no canal, deixe o seu like e comente. A gente, essa é a proposta, né, a Primeira proposta, a gente gerou o primeiro covil e quem sabe a gente pode fazer até a próxima em live, porque o grande objetivo desse canal é trocar XP. E para a gente finalizar, eu vou deixar um pensamento que eu acho muito legal, que é o seguinte: quem troca um XP Termino o dia com dois. Um abraço e até o próximo vídeo.